Chao. ¿Qué tienes tú que primero no hay? Ahí nos atrás. Vou te tirar fome com as filhas aqui com os pés do Jeep, do Paulo. O Jeep do Paulo é frio. O Jeep estava já a tentar fundo preto, ou já está aqui. Já, eu tenho que te chamar.